Estamos hoje aqui na Expo Inter, no sétimo dia, e o grande destaque é Safe Web com a FAMURS. Hoje aqui, sétimo dia, o grande destaque, a ministra e também o Safe. E eu estou aqui com o Luiz Carlos Zaccanella. Zaccanella, a FAMURS e vocês fazem uma parceria perfeita para os municípios, não é isso? Exatamente, esse é o objetivo, né? Fazer uma parceria para levar aos municípios soluções, tentando resolver problemas que os municípios têm, né? Então, o que a gente está hoje nessa Expo Inter, junto com a FAMURS, é trazendo a solução para a Lei Geral de Proteção de Dados, que é uma lei nova que os municípios vão ter que se adequar e vão ter que atender. E isso é um problema para os municípios, né? Atender essa questão da lei de proteção de dados. Luiz, então nós estamos lá. Comigo que não é só essa lei, é folha de pagamento, é tudo uma gestão que hoje não se admite papel. Hoje papel é sinônimo de engessamento, de falta de transparência, falta de sustentabilidade, é falta de tudo. A CFEB tem a solução não só de gestão, mas também cumpre a lei e também de transparência, não é isso? É verdade. Essa questão do papel da gestão dos municípios, a gente não atua. Nós atuamos na questão de certificação digital, que é para dar validade jurídica para aqueles municípios que querem eliminar o papel. Aí sim, o documento eletrônico, a validade jurídica dada através da certificação digital da SafeWeb, né? Mas nesse evento, nós estamos aqui com uma solução de governança, de riscos e conformidades da Lei Geral de Proteção de Dados, que é um novo software que nós lançamos esse mês para todas as empresas, não só para a área pública, mas também para a área privada, que tem esse problema com a Lei Geral de Proteção de Dados para ser atendida e para ser monitorada. Lei Geral de Proteção de Dados, isso, vamos repetir, que é importante para que O prefeito é importante porque é no município que se dão as demandas e tem que se ter. Eu gostaria que tu falasse mais sobre essa lei de proteção de dados. A lei de proteção de dados, ela versa a proteção de dados de pessoas físicas. Então, se você pensar no município, ele tem um cadastro de todos os seus moradores, né? Todos os moradores do município, os proprietários de imóveis, eles pagam IPTU e, consequentemente, o município ele tem essas informações. E essas informações são, a partir do ano passado, de agosto do ano passado, hoje é ouro, a informação é ouro. E a partir do ano passado, elas se tornaram importantes porque a Lei Geral de Proteção de Dados, ela prevê de que informações pessoais não possam ser vazadas, né, e usadas indevidamente. Então o município tem que começar a ter cuidado com isso. Eu costumo dizer que os municípios têm, até ontem tiveram um grande ativo, que era o seu cadastro de moradores. Hoje esse ativo virou um ativo judiciário, porque ele pode virar motivo de processo contra as prefeituras. E o que tem sido hoje, eu tenho falado com o pessoal do PROCON, tanto estadual como municipal, a grande dor de cabeça é exatamente a ventilação de dados para bancos, para cartão de crédito, operadora de telefonia, empresas de seguro. É uma coisa assim que, de repente, às vezes não tem nenhum problema, eles estão até levando algumas soluções, mas muitas vezes é dor de cabeça, né? Exatamente, tem que tomar cuidado. Agora os órgãos públicos têm que tomar cuidado para onde que eles enviam as informações dos seus contribuintes, né, dos seus cidadãos, de quem eles recebem informações, se as informações estão protegidas. Isso não vai muito tempo, Sérgio, que logo as prefeituras vão colocar em seus editais exigência de que a empresa que está oferecendo um produto para a prefeitura, elas têm que provar aderência à Lei Geral de Proteção de Dados. Essa aqui é o grande Lei de Proteção de Dados. Hoje, aqui, junto com a SafeWeb e também com a FAMURS, são os grandes dois destaques, junto com a ministra, na abertura oficial da Expo Inter. Parabéns pelo destaque da SafeWeb e também da FAMURS aqui na Expo Inter, no sétimo dia, hoje, no lançamento oficial da Expo Inter. Que sirvam as façanhas da SafeWeb e da FAMURS de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Obrigado você. Tchau, tchau. Bom, hein? Bom.
Depois eu boto as imagens e boto... Estamos hoje aqui na Expo Inter, 1, 2, 3. Estamos hoje aqui na abertura oficial da Expo Inter. E o grande destaque é FAMURS, no sétimo dia. FAMURS, um grande destaque aqui. Tenho a honra e o prazer, o coordenador Salmo Dias. Salmo, nós podemos falar sobre um balanço da Expo Inter, ontem jantar, a Assembleia da FAMURS aqui em Esteio. Hoje vocês aqui fazendo um trabalho corpo a corpo com os prefeitos, porque é lá no município que se dão as grandes demandas. Vocês estão com um vídeo espetacular que é quem defende o município, defende você, não é isso? É isso. Primeiro quero dizer que a Expo Inter, para nós gaúchos, é um grande orgulho. E após 2 anos de pandemia, nós retomarmos com a presença das pessoas, realmente é muito gratificante, né? Depois das pessoas vacinadas, rever os amigos, é um momento muito especial. E também é uma grande vitrine, onde expõe-se aqui os nossos animais, as nossas tecnologias para a agricultura, o serviço do agro, que está salvando, que está levando o nosso país nas costas, segurando a nossa economia nesse momento tão especial. A FAMURS é a entidade que cuida dos municípios e os municípios são quem prestam os melhores serviços em todas as nossas instâncias. São na educação, na agricultura, na infraestrutura, na geração de oportunidades, na qualificação para a geração de emprego e renda. Tudo isso acontece no município. Nós estamos presentes, apoiando, com a certeza de que nossa economia vai retomar, como eu disse. Em primeiro lugar, nós precisamos observar a saúde, os nossos protocolos, mas precisamos seguir em frente. E a FAMURS tem a convicção de que quem defende o município, defende você. E a Expo Inter também é o grande palco dos debates políticos, econômicos, do agronegócio e principalmente de infraestrutura, que o agronegócio e o município dependem muito, né? É verdade. Por isso, da sua importância, né? Por aqui passam os investidores, os expositores, também aqueles que precisam levar tecnologia, levar novos conhecimentos para suas propriedades. A Expo Inter é a maior feira do agronegócio da América Latina e merece isso. Porque merece esse título, porque faz jus, né? Estão aqui passando governadores, presidente da República vem amanhã, os ministros que estão caminhando aqui pelos nossos estandares, né? O vice-presidente Mourão. Enfim, é uma grande oportunidade para entretenimento, para negócios, para informação e para crescimento. A Expo Inter já está na sua 44ª edição e nós esperamos que tenhamos muitas pela frente e cada vez com mais qualidade, cada vez com mais participação para que todos possam crescer e com qualidade de vida. Para finalizar, vocês também estão aqui num debate sobre a proteção, a lei de proteção de dados aqui. Vocês estão sempre na frente, né, Ação? A FAMURS, ela é a grande protagonista. Ela é, digamos assim, a portadora de tecnologia, de conhecimento que ajudam as gestões municipais. Essa nossa semana que tivemos aqui na Expo Inter, podemos tratar de reforma tributária, podemos tratar da questão da regionalização da Corsã, também da Lei Geral de Proteção de Dados. Nós também estamos estudando e vamos fornecer para a Assembleia Legislativa uma qualidade das nossas informações na questão do regime de recuperação fiscal que o Estado se avizinha para assinar. Enfim, são muitos os temas que nós precisamos nos debruçar, precisamos compreender para poder defender as pessoas em primeira instância para que tenham boas oportunidades de viver com qualidade nos nossos municípios. Obrigado, parabéns pelo grande destaque de visibilidade e representatividade da FAMURS aqui na Expo Inter. Obrigado. Pois bem, como diz o nosso slogan, a nossa campanha, quem defende o município, defende você. Boa noite a todos. Queria cumprimentar de uma forma muito especial o nosso governador do estado do Rio Grande do Sul, governador Eduardo Leite. Cumprimentar também o nosso vice-governador, delegado Ranolfo Vieira Júnior. Cumprimentar o nosso visitante, o vice-governador do Maranhão, Carlos Brandão. Deputados estaduais, federais, prefeitos e prefeitas, demais autoridades já elencadas pelo protocolo.
nacional. Vamos juntos construir uma caminhada muito positiva, de união, de respeito, de diálogo, mas o diálogo que venha na busca do entendimento para que tenhamos a prosperidade dos bons resultados para todos nós. E esta campanha, lançada no dia de hoje, reflete o senhor como ex-prefeito, sabe da importância da população que está nos nossos municípios, que aguarda, deputados e deputadas, muito dos resultados dos nossos trabalhos, mas todos nós temos que nos investirmos desta grande campanha, porque o resultado do nosso trabalho com certeza é buscar gerar qualidade de vida, qualidade de serviços prestados para a nossa população. Quem defende o município defende você, aproximando a FAMURS e os prefeitos da população e aproximando também a população dos prefeitos e da FAMURS e de todos aqueles que levam o municipalismo como defesa de suas bandeiras. Seja bem-vindo, acolhido por todos os prefeitos e prefeitas do Rio Grande do Sul num grande processo de construção, de construir uma boa caminhada e não destruir os pontos. Uma boa noite a todos. Meu poncho em poncho, lousuras batendo água, e as águas que eu trago nele eram pra mim. Passas de noite em meus ombros, sobrando casa, longe das casas ombreadas, barro e capim. Faz tempo que eu não embalo meu poncho inteiro, nem abro as asas de noite pra um sol de abril. Faz muitos dias que eu venho bancando tino, nas quatro patas do zaino, peixando frio. Presidente Bonoro da FAMURS, hoje numa janta de confraternização, uma mensagem para os prefeitos e principalmente para quem vive no município, que são as pessoas. Dizer da satisfação de hoje, pela parte da manhã, termos realizado a nossa Assembleia Geral aqui na Expo Inter, agora à noite, um momento de confraternização e, ao mesmo tempo, um momento de valorização da população do nosso estado. Lançamos uma campanha que tem o nome que quem defende o município defende você, é porque efetivamente reafirmamos o nosso compromisso com a população nos nossos municípios, por quem o nosso trabalho é realizado. Então, nesse viés, estamos juntos da população, aproximando a FAMURS da população e fazendo com que a população se aproxime da FAMURS. Esse é o papel. Presidente, parabéns aí pelo grande destaque da FAMURS e grande protagonista de grandes debates aqui na Expo Inter. Nós estaremos sempre à frente no bom diálogo, no bom debate, na busca da convergência, na discussão e fazendo com que a gente chegue no entendimento para que o melhor seja disponibilizado a todos os gaúchos e gaúchas. Obrigado. Vice-governador do estado, Ranolfo Vieira, uma mensagem para os prefeitos hoje aqui no jantar de confraternização, e a FAMURS tem sido um grande protagonista hoje de grandes debates na Expo Inter. Sem dúvida alguma, eu quero deixar aqui meus cumprimentos aos prefeitos e às prefeitas do nosso Rio Grande. Nessa noite, como tu disseste, de confraternização, estamos realizando a Expo Inter. A Expo Inter tem simbolismo todo especial para nós gaúchos, e esse ano tem um sinônimo aí de retomada, de recomeço, seguindo todos os protocolos sanitários. Quero dizer aos prefeitos e às prefeitas que o governo Eduardo Leite, delegado Ranolfo, segue sempre de portas abertas. É no município que as coisas acontecem. Forte abraço a todos vocês. Obrigado, vice. Estamos com o vice-governador do Maranhão, Brandão. Brandão, a impressão que o senhor está tendo da FAMURS, que é a entidade que representa os municípios, e principalmente da Expo Inter, que é a vitrine dos gaúchos, onde os gaúchos mostram a gastronomia, a cultura, a economia e principalmente o seu DNA, que é o agronegócio. Olha, nós viemos aqui participar
dessa feira, a maior feira internacional do agronegócio, a convite do governador Eduardo Leite, que é do nosso partido. E aproveitamos para conhecer essa feira pujante, certo? Que gera vários negócios, onde há uma renovação da tecnologia, são palestras, cursos, exposição de animais, e que fortalece não só o agronegócio, mas também a agricultura familiar. Portanto, um grande evento que fortalece o estado inteiro no que diz respeito ao setor primário. E aproveitamos aqui para participar também desse jantar com todos os prefeitos. A federação organizou, é praxe, todo ano ela faz esse jantar. E nós, como políticos, aproveitamos para interagir, ouvir aqui como estão as ações dos municípios, de que forma existe a parceria entre o governo do estado e as prefeituras. Portanto, um dia muito importante, um dia muito bom para a gente debater, trocar experiências com o governador do Rio Grande do Sul e também ouvir também os prefeitos. Portanto, uma data muito importante para todos nós. Arthur Lemos, chefe da Casa Civil, hoje aqui prestigiando esse jantar dos prefeitos, que é da FAMURS, que é uma entidade representativa com visibilidade e que vem crescendo muito como entidade. Arthur Lemos, a Expo Inter é a grande vitrine dos gaúchos, é onde se dão os grandes debates políticos, econômicos, principalmente do agronegócio, que tem salvado não só o Rio Grande do Sul, mas o Brasil. Com certeza, nossa economia sempre calcada no agronegócio. Recente, os números do PIB carregado pela nossa força pujante do nosso setor produtivo. Temos que valorizar. E hoje estamos aí mais um dia de Expo Inter. E agora essa noite aqui no jantar da FAMURS, dos municípios, também valorizando os municípios nessa esteira do desenvolvimento. Estamos também com a presença aqui que chancela esse evento, a presença do deputado Lucas Aguiar. Já está dizendo que a FAMURS tem sido muito representativa, está com muita visibilidade, mas a Expo Inter é a grande vitrine dos gaúchos, que é lá que se dão os grandes debates econômicos, culturais e principalmente econômicos e do agronegócio. Sérgio, na verdade, tu está sempre cobrindo os melhores eventos e essa retomada da Expo Inter presencial que nós estávamos aguardando há muito tempo, ela traz um momento importante para o Rio Grande do Sul. Um momento em que a economia no agronegócio ela vem aumentando o seu resultado, principalmente na pecuária e na agricultura. E nós temos um incentivo muito grande relacionado ao governo do estado. Está aqui o chefe da Casa Civil, o Arthur Lemos, em que eu tenho a honra aqui de poder ter compartilhado as mesmas fileiras em secretarias ao lado dele. E eu vejo hoje um trabalho muito transparente do governo do estado, naquilo que pode ser feito e naquilo que não pode ser feito, mas não ter medo de enfrentar os desafios, principalmente nas reformas, nas privatizações, e tudo isso reflete no dia a dia do gaúcho, tanto na Expo Inter quanto no dia a dia das pessoas, com a máquina pública mais enxuta, com o dinheiro chegando lá na ponta, como é o salário dos servidores pagos em dia, como é o repasse da saúde também hoje estando em dia, e isso tudo demonstra um novo estado e um novo momento. Então tem que parabenizar a Expo Inter. Com certeza. Um novo ânimo. E o governo é fazendo isso muito bem e tu cobrindo sempre os melhores eventos. Eu digo assim, pessoal, qual é a tua especialidade? Eu sou clínica geral. Um abraço. Um abraço. Isso é, todo político é clínico geral. Discute tudo um pouco. Deputado federal Pompeu de Matos, que dispensa apresentação, que é um deputado compatível, um deputado que tem uma identificação muito grande com a FAMURS, que é um homem municipalista, com uma visão muito linda. Mas nós estamos na Expo Inter, e a Expo Inter é a vitrine dos gaúchos, é onde se dão os grandes debates, é onde aparece a economia, a cultura, a gastronomia e principalmente o DNA do gaúcho, que é o agronegócio. A Expo Inter é um reencontro de nós conosco mesmo, especialmente agora na pandemia, nós ficamos distanciados, mas agora estamos nos aquerenciando novamente. Está aqui o agronegócio, o pequeno agricultor, aliás, a pequena agricultura que é feita pelo grande agricultor, a produção primária, a tecnologia, a ciência, a pesquisa, os avanços científicos, ou seja, a produção primária, que é, na verdade, uma espécie assim de salvaguarda da economia do Rio Grande. Quem salva a economia do Brasil é exatamente a agricultura.
que faz a diferença na balança comercial, que bota o pão na mesa, o excedente exporta, gera divisa, traz riqueza e melhora a vida e a qualidade de vida. E a Expo Inter traduz tudo isso, não só a agricultura, também a pecuária, toda a produção de carne no Rio Grande do Sul, a Expo Inter traduz isso de maneira muito clara. E os prefeitos fazem a diferença com a sua participação. O aspecto cooperativismo que tem, de cooperação, de proteção entre as pessoas que estão na Expo Inter. Na verdade, a Expo Inter é uma grande feira onde o Rio Grande se encontra sob todos os aspectos. Ali está a questão da organização econômica, social, política, tecnológica, ou seja, reacende a vida do gaúcho na Expo Inter, porque ali está a alma do gaúcho se expressa na Expo Inter, inclusive na cultura. E é por isso que nós temos que cada vez mais estimular a nossa Expo Inter a ser grande, grande, grande como ela é, ser maior inclusive do que está sendo. Deputado, podemos comparar a Expo Inter com os dedos da mão? Temos. A Expo Inter, porque ela é plural, ela tem ali todas as matizes, todas as cores, todos os segmentos. E ninguém é igual a ninguém, mas a diferença é que nos faz forte. E eu digo que ela é assim como os dedos da minha mão. Nenhum dedo da minha mão é igual ao outro, embora sejam da minha mão. Na Expo Inter, ninguém é igual a ninguém, são todos diferentes. Mas como os dedos da minha mão, a minha cabeça se determina, meu corpo se afirma, meu braço se estende, a munheca enrijece, minha mão se abre e os meus dedos se fecham. E os cinco que são diferentes pegam juntos. E é o que acontece na Expo Inter. Os diferentes se juntam e com a força se unem e pegam junto. E isso que faz a diferença e faz o Rio Grande grande. E cada vez a Expo Inter será maior por conta dessa capacidade, essa pluralidade de a gente pegar junto em favor de uma causa que é nossa. A causa da produção primária, da agricultura, da ciência, da tecnologia, da vida do gaúcho, cuja alma está dentro da Expo Inter. Obrigado, deputado. Estamos aqui com o Flávio Lambert e também com o Calil aqui do Badesul. Calil, deputado que dispensa a apresentação. Flávio, ex-presidente da FAMURS aqui. Flávio, tu como ex-presidente da FAMURS, está em casa hoje aqui, né? E a FAMURS também tem sido hoje o grande destaque aqui junto com o Badesul. Hoje vocês são os destaques na Expo Inter, que é a grande vitrine dos gaúchos, né? Hoje nós assinamos aqui na Expo Inter projetos, mais de 100 milhões de reais em projetos. E também lançamos, junto com o deputado Gabriel Souza e com o governador, um programa que vai beneficiar todas as alambiques e pequenas cachaçarias aqui do estado do Rio Grande do Sul. E eu que tive a honra também de presidir a FAMURS, estou muito feliz de estar aqui junto com nossos prefeitos, porque quando eu cheguei na FAMURS, a FAMURS era uma entidade que tinha uma certa divisão. E nós conseguimos unir a FAMURS, reunimos 497 prefeitos. A partir dali, a FAMURS teve uma união muito grande dos prefeitos do estado do Rio Grande do Sul. E uma grande representatividade. E é hoje essa entidade que representa os prefeitos e que está presente não só aqui no Rio Grande, mas também em todo o Brasil. Então, para nós é um orgulho muito grande poder estar aqui e representando esse banco que trabalha com o desenvolvimento, que é o banco dos municípios gaúchos, que é o Badesul. Eu estou aqui também com o ex-deputado, ex-secretário, Calil. Calil, Badesul, cidade, agente da valor de desenvolvimento das cidades gaúchas, não é isso? Primeiro, te parabenizar que tu tem ajudado muito a informar o Rio Grande. Quando a gente informa o Rio Grande, a gente leva prestação de contas ao Rio Grande. Estou do lado do meu colega deputado, o meu colega diretor, que muito tem trabalhado. E ex-presidente da FAMURS? Isso, mas falho, hein? Deputado, não, falho aí. Mas ele é deputado, o cara que fez. Faltou 212 votos. O cara que fez a quantidade de votos que ele fez é ex-deputado. Eu quero te dizer que muito orgulho em nome do Odacir Klein, da Janete, do Flávio, meu, dizer que o Badesul é o banco dos municípios. Nós estamos em 99% da população gaúcha, em 85% dos municípios. Isso nos dá credibilidade de ser o banco de desenvolvimento
que leva qualidade de vida, que leva desenvolvimento, saneamento, que leva aquilo que atende a sociedade gaúcha. Então, parabéns a ti que está cobrindo mais um evento da Expo Inter e dando atenção a quem cuida das pessoas. Ninguém cuida mais das pessoas do que a sua cidade e os seus munícipes, os seus prefeitos. É importante, Sérgio, dizer também que o Badesul está presente não só na área dos municípios, mas também na área empresarial, na área do agronegócio. Quando você passar, quando o nosso que está assistindo nós passar numa rodovia e vê lá um pivô de irrigação, lá está o Badesul. Quando vê lá um galpão, né, de cerealista, aonde que guarda a semente, que faz a semente, lá está o Badesul. Quando vai a Torres, lá passa na cadeia econômica. Tá quando, na cadeia, quando vai a Torres, vai na praia, passa na hora de Torres, lá está o Badesul presente. Vai a Caxias também? Também, então, vai. Tá. Quase todos. Um abraço para todos. O pessoal me pergunta: obrigado. Qual é a tua especialidade? Economia, política? Eu digo: não, eu sou clínica geral. Um abraço. O presidente Detran hoje aqui foi um dos protagonistas aqui na FAMURS. E também é um grande destaque hoje, é o Detran na Expo Inter. A Expo Inter é a vitrine dos gaúchos e as deputadas, ele base hoje, presidente do Detran. Enio, um balanço sobre a importância da FAMURS e da Expo Inter para os gaúchos. Olha, inicialmente a minha saudação a todos. Basta lembrar uma frase que é muito usada, né? O município é ali que a vida acontece. Então, tudo acontece no município. É ali que as demandas surgem e é o município que atende diretamente o cidadão. Não é o governador, não é o presidente, nem os deputados. É claro que esses outros poderes, eles contribuem e podem ajudar muito. Mas é o prefeito que recebe o cidadão, às vezes na madrugada, que está ali batendo na porta, batendo na janela, porque precisa de alguma coisa, de algum tipo de auxílio. Então, nós do Detran estamos aí prestigiando a FAMURGS, estamos também comemorando que a Expo Inter está voltando a receber a população, felizmente. Com o avanço da vacina, a pandemia está recuando, está diminuindo, ainda não está resolvido o problema, mas bem amenizado. Está no radar. Está no radar. E nós no Detran temos aí muita coisa boa para trazer, muitas mudanças que nós conseguimos, mesmo com a tragédia da pandemia e a tragédia do incêndio, né, que queimou toda a Secretaria de Segurança, inclusive a nossa sede. Mas conseguimos avanços, pela primeira vez o governo do estado reduziu valores de taxas, conseguimos reduzir aí a taxa de licenciamento, a transferência de veículos. Graças ao teu trabalho e da tua equipe, que houve um convencimento sobre a taxa. Sem dúvida, fizemos um trabalho intenso demonstrando que o cidadão já estava pagando demais e ainda está. Eu acho que a evolução é procurarmos cada vez mais reduzir a burocracia, cada vez mais atender melhor o cidadão e reduzir custos. Essa é uma orientação do próprio governador Eduardo Leite e do vice-governador delegado Ranovo. Ou seja, vamos atender melhor o cidadão. E para atender melhor tem que acabar com a burocracia e acabar com os papéis. Temos que digitalizar tudo, porque quando tem muito papel acontece o que aconteceu com o incêndio ali na secretaria. Queima tudo e se vai documentos. E hoje engessa o processo. Sem dúvida, engessa o processo. Por isso que quanto mais nós digitalizarmos, melhor. Eu vou dar um exemplo. Nós criamos o programa Peça Legal. O que é isso? O cidadão entra no aplicativo do Detran e ele quer comprar uma peça usada, uma porta de um gol, por exemplo. Ele digita ali porta de um gol e vai aparecer todos os desmanches legais que possuem essa porta para vender. E aí ele compra uma peça usada que não veio do crime organizado e não está incentivando o aumento de roubo e de furto de veículos. Fomenta o crime organizado. Exato, porque é o receptador, é aquele que compra o veículo roubado ou furtado que fomenta o crime. Se não tiver para quem vender, o ladrão não vai ter o que fazer com o veículo roubado. Então, exato. Então, se nós atacarmos esse foco, e o Detran tem contribuído muito com as operações desmanches, né? São operações permanentes que têm fechado desmanches ilegais, têm detectado desmanches que são receptadores de veículos roubados. E por isso que os índices também de furto e de roubo de veículos caíram assim de forma estrondosa nos últimos meses. Parabéns pelo teu trabalho, parabéns, porque a gente vem te acompanhando.
desde a época da Assembleia, e tu aonde pisa, tu dá uma marca indelével de excelência. Parabéns. Obrigado. Eu agradeço muito a confiança do governador Eduardo Leite, do vice Ranolfo e principalmente a oportunidade que a gente tem de fazer um trabalho sério com resultados. Isso, felizmente, a gente tem alcançado. Obrigado pela acolhida, em teu nome, a todos os prefeitos, prefeitas, a esse pessoal que teve a coragem de, num ano de pandemia, se apresentar para governar os seus municípios. Já é um desafio enorme ser prefeito em qualquer momento. E eu posso falar isso porque fui prefeito da minha cidade. Mas num ano de pandemia, com incertezas sobre o quadro sanitário e o impacto econômico, ousar ser prefeito da sua cidade merece uma salva de palmas aqui aos nossos prefeitos e prefeitas do Rio Grande do Sul. Saudar o nosso vice-governador, delegado Ranolfo, parceiro nessa jornada, comanda a nossa Secretaria de Segurança Pública com resultados muito impressionantes na segurança pública do estado do Rio Grande do Sul, que vejo vai cada vez mais deixando de ser um tema. Eu era prefeito em Pelotas quando observamos uma escalada da violência, aquele ano de 2017, já no final do meu governo, no primeiro ano do governo da Paula, lá em Pelotas, o ano mais crítico de homicídios, roubos de veículos do estado. E graças a um trabalho esforçado, dedicado, o Rio Grande do Sul tem colhido muitos bons resultados. Redução de mais de 50% do roubo de veículos, mais de 30% de homicídios de redução, mais de 70% de redução dos assaltos a banco. Se eu dissesse isso lá em 2018, na campanha eleitoral, de que nós íamos reduzir pela metade os roubos de veículos no estado, eu ia dizer que o governo candidato era mentiroso, que estava sendo ingênuo, mas é a realidade e a gente deve prestar a devida homenagem e reconhecimento às nossas forças de segurança e ao nosso secretário de Segurança Pública, delegado Ranolfo. Obrigado, Ranolfo. Saudar os deputados federais que estão aqui conosco, o deputado Pompeu de Matos, o deputado Lucas Redeca, o deputado Daniel Tresdesiak, o vice-governador do estado do Maranhão, Carlos Brandão, e a equipe de secretários que está acompanhando ele em visita a Expo Inter. É importante que a gente faça essa troca de experiências entre os estados. O nosso chefe da Casa Civil, Arthur Lemos, o deputado estadual Marcos Vinícius de Almeida, o coordenador-geral da FAMURS, o Salmo Dias Oliveira, em nome dele toda a equipe diretiva da FAMURS, a equipe técnica, aos representantes de instituições, órgãos vinculados ao governo do estado estão aqui, as mais autoridades que já foram nominadas. Nesse período da pandemia, nós estivemos afastados, não pudemos nos encontrar tantas vezes quanto gostaríamos, mas que bom, prefeito Moroto, que a gente pode se reencontrar presencialmente no momento que o estado observa bons indicadores